Fuerza Cristal. Fuerza Cristal. Fuerza Cristal. Fuerza Cristal. Bem, eu desejo que 2024 possa ser uma grande temporada para todos nós do Esporte Cristal, que a gente possa realmente ter um ano muito especial, né, em que o nosso torcedor possa estar presente conosco durante toda a temporada. Força Cristal.